O quê? Mundo pequeno, você aqui no meu canal de vídeo. Rapaziada, se você é um humilde guerreiro nobre de coração puro montado a cavalo, antes de começar o vídeo você vai descer aqui, vai ver se tá inscrito, vai deixar o likezão e vai ativar o sininho, beleza? Já. Não vale mentir, hein? Então tamo junto, fica com o vídeo. Babãe, acho do Kiko, hein? Cê perde teu cap, sou raiz, sou mestre. Jogando muito, tô fora de série. Então volta por nove, respeita o império. Gangue do Mega S2 pro Mega Pet, seu lixo, quase que eu fui embora, mas tava ficando com preguiça. Já falei, ah, eu vou desmaiar. Eu também já tô pra jogar já, tava com grande ideia. Vou entrar lá no teu squad, chama aí que eu tô entrando. Ô, guri peito, tu vai... Você já sabe que não vai fazer live até 7 horas da manhã, né? Eu já te fiz, ou não, guri peito? Guri peito abriu live cedão, droga. Que retardado, meu. Ban. Ban? Tô só na gringa. Por quê? Tomei ban, homem. O Badu PC Fest entrou na minha conta pra fazer sala e ele tomou ban, aquele ruim. O quê? Eu tô falando mentira, sério, WhatsApp. Para, guri peito. Para o WhatsApp, homem. Calma, eu vou te mandar. Deixa eu ver. Teu só. O Badu tá usando hack. Ele... Ué, mentira. O Badu tá usando besteira, homem. Caraca, aí, guri, ó, mandei, olha a minha conta lá embaixo, lá no canto esquerdo, homem. Gulira S2, homem, tomou banho, ele tá usando rejeitinho. Ah, mas só 5 dias? Mas é do banheiro do mesmo jeito, se tomar de novo é permanente. Meu Deus. Mas que os caras ficam te reportando. Não sei, homem. Foi o novo homem, sistema, olha, da Garena, burro. Outra banheira quando o guri peito, mano. 5 dias de cria. Mandei mensagem pro cara da Garena e o cara da Garena falou que a conta tava adulterada. Ô, tropa, vai sair o número do gorila aí, mas não é pra mandar mensagem, tá? É só pra vocês verem o print. Meu gorila, saiu teu WhatsApp, louco! Não saiu, não saiu. Ele vazou, ele vazou. Meu Deus do céu. Mega peito, eu vou te capotar, Mega peito. Saber onde que ele tá primeiro. Pera aí, mas quem ó, eu não tô enxergando os caras, Guripei. Eu tô com algum problema de visão, cara. Eu não tô enxergando os caras, mano. Mega tá ficando. Eu acho que é esse purgatório aqui, podre. Ó, cadê o cara que tá me atirando? Não é, o vaporoso, meu. Muito vaporoso. Tá lá no raio, a cabecinha dele pra fora, na janela lá, ó. Ué? Mega peito. Não, velho, eu tô certo. Como que esse cara me matou? Não sei. Guripei, tu não morre. Usa, louco. Deitei o Turzinho, deitei o Turzinho, ó, o Turzinho. É o Turzinho da Loud, grupo. Homem, vai vir ali ruxando ali o Johnny. Eu falei que era o Turzinho. Ih, olha lá, mó racista, mano. Eita, vou jogar ele pro alto, meu capeta. O cara se escondeu. Eita, olha o Igor X, atropelou o Igor X. Eita, tem um monte de cara aí, velho. É um monte de Igor X. Eita, piseira 12. Nossa senhora, grupo. Meu Deus, meu capeta. Ai, ai. Dá-lhe capa nele, guripeito. Boa, boa, guripeito, boa. Meu Deus, guripeito. Cuidado, tem mais um. Você deitou 3, tem mais. E o outro, ele criou 8 vindo com a dozona. Eita! Essa bala foi estranha, mas tudo bem. Vamos ali embuçar, ver se vocês pegam a chave ali no outro caixote ali. Quem? Onde também? Não é na buça, não. Olha o que eu tenho aqui, meguinha. O quê? Homem, você chegou a meter na mão? Cadê? Você pegou, Bu, aí. Peguei o quê? A chave, homem, a chave tá no teu bolso. Não vai ter chave. Essa partida não, vamos abrir depois. Deixa eu ver se vamos lá abrir, homem, eu tenho que ver a cada bunda, homem, eu não vi. Caralho, são várias artimanhas, mano. Sim, várias artimanhas. Ai, ai. Ele dá uns gritinhos aí, andando em casa, ô, Guri? Meu Deus. É o quê? Quando ele tá andando assim, ele dá uns gritinhos. Ai, ai. De vez em quando, de vez em quando. Meu Deus, vai se fuder. Ô, tá loucura. Se você estiver perto dele e gritar pelão, ele fala pelu. É toque, é toque. Tu tá lá no sofá pra falar pelão, ele é pelu. Toda hora, ele fica assim. Ô, vai tomar no zóio, mano. O que ele faz, gorila? Ele não brinca, ele é pelão. Ele fica louco, velho, fica fazendo isso o dia todo. Não, tu já acostumou, né, tipo, viver perto dos caras assim, mas no começo não é mesmo estranhão, pelo? Era, meu, eu lembro até hoje, eu tava pensando nisso essa semana, inclusive, da minha sensação quando acabei de chegar na GH. Tava lá, entrei na casa, simplesmente esterol, sentado no sofá com o saco aberto, coçando a bunda. Pode não, porra! Calma, mano. Eles é o Clash War, ele tá muito bom, tá? Minha, ô, pior, cadê o Clash War? Nunca mais vi ele também. Para aí, muita tá alegria, muita alegria. Ele tá dando rolê com o Rapunzel. Se você não deixar um like, eu vou te dar meu boca no Free Fire. A galerinha cismada. O carro dali. Meu Deus, Mega. Por que tu botou o carro aqui, meu? Ah, vou tomar coco agora. Cara, esse carro tem aí. De onde tirou esse carro aí?
Ah, eu peguei do... Cadê? Ó, oh, vou aí. Tá com gelo aí pra nós. Ó. Vai, botei gelo aqui. Olha lá, Guri, tá lá, lá. Ai, treta, Guri, entra pra dentro. Pega tudo aqui, Guri, pega tudo. Ô, é muito bonita, abrindo. Você viu? A catabunda. Ô, Guri, pega, você comeu, dá upador, hein? Isso, um drop? Olha isso aí, nem moita. Olha aqui, Guri, perdão. Ai, ai, mega moitão. Vai, o chão é aberto que a gente não vai te ver. Eles não estão me vendo, olha lá, ó. Ai, ai, mega moitão. Eita, desgraça. Guri Peito, eles não estão me vendo mesmo, cara. Poxa, mas como é que tu fez isso? Olha lá, tô indo aqui de moito que ele não tá me vendo, não. Homem, ele tá na loja comprando besteira, velho. Ó, Guri Peito. O cara jogou um flash em mim, do nada. Bam. Um mega flash. Cara. O cara quebrou minha moita aqui, nossa. Ó. Safado. Tá miséria, chegou a bugar o... Drop, chegou a bugar o barulho da arma. Tanto tiro que tá saindo nesse... Vamos ver o Zef. Agora, se ele errar, quem vai ligar agora, pia? No talo. Ô, oh, mas ele me matou em um segundo. Se eu só deu aparecer muito rápido, mano. Pois é, eu acho que foi, deu peito com o barulho do que eu fiz, pia. Nossa, eu não vi se foi peito. Caralho, vou começar a jogar de famas. Ô, gente, com o cagelo. Meu, deu muito ruim. Gastou 1000 gelo à toa. E agora ele voltando, ele vendo que não tinha ninguém olhando ele. Ele subindo. Meu Deus. Será que matou os caras ali? Os caras desistiram de atirar nele? Caralho. Ele pegou um lance ali do Algado. E foda-se. Na fama dele de 70, imagina o lance dele, pô. Oh, mas pra mim deu 22 o dano ali, ó. Vamos ver. Atira no outro lá, burro, pra nós ver. Vamos ver agora, ó. É, tá dando... Ah, o último tiro deu 67 ali agora, Mega. Deu 30, 30, 17, 67. Olha! 74! 740! É, eu também tô achando que foi... Ou foi 74 ou 740. Foi 740, vou clipar. Não foi. Vai, ativa o ativador, fiado. Meu Deus! Pronto, o Free Fire quebrou uma arma. Bora ver agora. Olha, atirando igual um doente. Muito cara. Ruim, cara, olha isso. Puta que pariu. Nossa, parece que deu 1.254. Clipei pra nós ver. Que 1.254, é mano. Que isso? A fama está bugada. Tropa, deu 1.274. Um tirambaço, cara. Ah, caralho, é o personagem dele, ó. Quando esse personagem estiver ativo, todo o dano de fama X é aumentado 500%. Tá. 500%. Ah lá, deu 1.254 mesmo, velho. Tô vendo. Ah, que isso, tropa. Olha aí minha live do Discord. Olha a live do Discord. Bora ver. Calma, ele tá atirando, LS. Vamos ver ele atirando. Mas ele deu um capa, pia. Vai dar 10 mil. Ó, os primeiros não dá. Ué? Olha lá, 1.175. 1.175. 1.600 agora. Ah, filha da... Olha, ele é hack mesmo. Caralho, de dano ainda, mano. Nunca tinha visto hack de dano assim. Caralho, também não. Tipo, de esse dano é alto, tá ligado? Eu já vi, tipo, os caras que matavam rápido. Terceiro disparo da fama. É, no terceiro que pega... Olha lá, 1.210, tá porra. Caralho. Olha lá, 1.235. Deve ter achado algum arquivo do Free Fire, do bagulho da famas, que o terceiro tiro dela, o terceiro tiro dela dá muito mais dano. Eles foram aumentar absurdamente. Nossa, velho. 639. 1.362. Tá porra, Jade. Que porra é essa, moleque? Esse hack é novão, mano. Ava, é mesmo? Taxa de capa. Pô, perdi a taxa, sem nem o de olho mais a taxa de K, taxa aqui, ó, 21. 2%. Caralho, Du, é 2%, vez quase. 2,74. Caralho, 2% de K, 2%, olha tropa. Mas ele tem 3 mil abate. Não, e olha o dano, olha o dano dele causado por partida, 7 milhões. Caralho, 7, 8 milhões de dano médio por partida. Cadê o do squad ou do squad? Squad. Cadê dano? Deixa eu jogar o dano. Beleza. 500 partidas, 250 vitórias, um rate de 50%. Abate máximo em jogo 22, média de dano causado por partida. Oito, cara, esse que número é esse aqui? 8 milhões? É, não, 83 mil. Não, 837, não.
Ixi, é 8.371.534. Caralho. Meu Deus, não, tropa. Na carreira dele tá 7.800.000, pia. Na carreira. O cara é o deus do ele dano. Ele deve ter criado a conta e começou a jogar igual um corno. Uhum. Caralho. Tempo médio de sobrevivência, distância percorrida. Caralho, mano. Senhores, eu tô indo embora. Eu também. Nara, Nara, é o riso. É a gangue do Mega, você tá perdido. GK Real juntamente com o Rizzo. Mega Milhão te matou com um tiro. É que eu subo o capão, comemora igual Kiko. Junto com a